Estamos aqui, então, cumprindo a tarefa de conversar mais uma vez com vocês. Mais uma vez, porque na semana passada, acho que foi semana passada que eu estive por aqui, falando sobre algumas reflexões sobre Jesus e sobre o Natal. E hoje nós vamos fazer uma segunda parte daquele tema da semana passada, porque a nossa companheira Ana Paula Oliveira, que havia assumido o compromisso de estar conosco, infelizmente não pôde estar. Ela está passando mal, com problemas de saúde, e eu soube em cima da hora que isso estava acontecendo. De maneira que não deu para mobilizar uma outra pessoa. Disse, pô, o pessoal vai ter que me aturar de novo. Bônus horas dobrado, né? Vai ter que me aturar de novo nessa sexta-feira. Então, eu preparei mais algumas reflexões aí para a gente ver sobre Jesus e sobre o Natal. Rapidamente, sobre Jesus, nós vimos que o Livro dos Espíritos menciona Jesus em dois momentos. Nós vimos da vez passada, né? No primeiro momento, na questão 625, quando Kardec pergunta aos Espíritos quem os Espíritos poderiam indicar para nós como modelo, como guia e modelo para a humanidade, um referencial de comportamento para nós, portanto, os Espíritos foram taxativos e responderam da forma mais sintética de todas as perguntas que existe no Livro dos Espíritos, com cinco letras, uma palavra apenas, eles responderam: Jesus. É a resposta mais rápida que existe no Livro dos Espíritos. Então, Jesus, para nós espíritas, é o nosso guia e modelo. Ele é, portanto, o nosso referencial de comportamento. Não vimos isso na semana passada, né? E depois, Kardec, quando comenta essa questão, essa resposta, e a questão e a resposta, Kardec nos mostra que não devemos confundir Jesus e Deus. Deus é o Pai, Jesus é filho do Pai. Aliás, dentre as várias designações aí que a gente pode encontrar para Jesus, eu coloquei aí, consegui listar algumas aí, andei pesquisando, né? A primeira delas, Jesus o Cristo, né? Porque o nosso Jesus, o Jesus que é o nosso guia e modelo, não é qualquer Jesus. Qualquer pessoa pode se chamar Jesus, pode ser Jesus da Silva, Jesus de Souza, mas Jesus, o nosso Jesus, é Jesus o Cristo. O que significa ser Jesus o Cristo? Significa que ele é o ungido, né? ele é abençoado, digamos assim, por Deus, né? Então é um espírito abençoado, é um espírito preparado, um espírito ungido para nos trazer o comportamento, o referencial de comportamento que nós devemos ter. Jesus o Cristo é o nosso Jesus, portanto. Jesus o Messias é outra designação que se utiliza para Jesus. O que é ser o Messias? Na época dos judeus, o Messias significava o enviado, seria o enviado de Deus que iria recolocar o povo judeu no patamar que de povo dominador que ele teve, por exemplo, na época do rei Davi, né? O grande rei Davi. Então, a ideia dos judeus é que o Messias seria um homem conquistador, um conquistador belicoso, um homem que lideraria os exércitos judeus e recolocaria os judeus no patamar de povo dominador que um dia eles foram naquela região lá da Judéia, aquela região do Oriente Médio, onde eles se concentram, né? Custaram a compreender, e tal, não sei se compreenderam adequadamente, mas certamente muitos dos judeus compreenderam que o Messias ele não vinha para lutar
com armas de guerra, ele vinha para lutar com as armas do amor, que são muito mais difíceis de serem manejadas. Né? Então, Jesus o Cristo, Jesus o Messias, o mestre dos mestres, né? Quer dizer, acima de todos aqueles que têm um compromisso de ensinar, de mostrar, de moldar o caráter das pessoas, acima de todos, Jesus, o mestre dos mestres. O Cordeiro de Deus, porque os judeus tinham por hábito o sacrifício de animais, de seres vivos, né? Tinham por hábito. Os povos antigos, na sua ignorância, eles achavam que agradavam a Deus quando eles imolavam alguém, quando eles sacrificavam alguém. Quanto mais importante era aquele ente sacrificado, maior era a oferenda a Deus, mais satisfeito Deus ficava, na ignorância deles. Então a humanidade passou por momentos em que sacrificava animais e chegou a sacrificar até seres humanos. Então, o Cordeiro de Deus, porque o Cordeiro era o animal preferido lá para o sacrifício dos judeus. Então, na verdade, Jesus, ao ser sacrificado, né, por Deus, né, por defender a lei de Deus, ele teria sido o Cordeiro de Deus. O governador espiritual da Terra, nós explicamos da vez passada, né, porque quando a Terra começou a ser formada, ela se desprendeu lá da nebulosa, né, porque nós sabemos que o nosso planeta, ele inicialmente ele foi uma massa de fogo, uma bola de fogo, que levou bilhões de anos para se resfriar, e como a gente vê hoje, não está tão resfriada assim, né? Porque hoje está um calor tremendo, né? Mas, de qualquer forma, a Terra já foi muito mais quente e não admitia, inclusive, a vida humana. Né? Então, consta que há 4 bilhões de anos, a Terra se desprendeu de uma massa maior, né? E dessa massa maior, que seria, digamos assim, a geratriz de todo o universo, dessa massa maior saiu uma pequena bolinha lá que é hoje a Terra. Essa Terra, então, aos poucos foi se resfriando até chegar ao que nós somos hoje. Isso há 4 bilhões de anos. Há 4 bilhões de anos, Jesus, numa reunião no espaço sideral, né, aqui nas proximidades da Terra, uma reunião de espíritos angelicais, dentre eles Jesus foi designado por essa comunidade de espíritos angélicos como sendo o governador espiritual da Terra. Toda vez que eu falo isso, eu compreendo a minha pequenez diante de Jesus. Né? Há 4 bilhões de anos atrás, Jesus já era o espírito puro, um espírito, portanto, que chegou ao topo da evolução espiritual. Né? E nós estamos hoje num mundo de expiações e provas. Olha que distância enorme nos separa de Jesus, gente. Né? É por isso que a mensagem inicial hoje vem falar que a gente tem que aproveitar todas as oportunidades de fazer o bem, todas as oportunidades de crescimento espiritual. Como o Cláudio falou, não dá para a gente voltar para trás para tentar consertar, né, o que fez de errado. Né? Mas dá para a gente iniciar agora, daqui para frente. Aliás, eu vi um filme outro dia muito interessante. Estou tentando forçar na memória aqui para lembrar o nome do filme, mas o sujeito podia voltar no tempo. Né? Então ele voltava no tempo, por exemplo, ele ia ter uma conversa com uma moça que ele queria namorar, aí ele cometia uma gafe lá com a moça, aí ele voltava no tempo para começar daquele ponto inicial, para que ele não cometesse a mesma gafe que ele tinha cometido com a moça. É um filme muito, muito interessante. Se isso fosse possível, né, se a gente pudesse fazer isso, seria ótimo. Né? Mas nós sabemos que a vida é como um rio que corre. A água do rio passa por aquele local e não volta mais. Né? Não dá para a água voltar. Nem os peixes conseguem voltar às vezes, né? Porque a correnteza às vezes é muito forte, eles não conseguem voltar. Mas, né, nós não podemos voltar. Então, mas nós temos que não desanimar. E temos que admitir que, deste momento para frente, nós podemos fazer as coisas melhores do que fizemos para trás. Então é isso. Nós estamos tentando aí há milhares de anos. Né? Porque há 4 bilhões de anos não havia vida aqui na Terra. A vida aqui na Terra começou há 4 mil anos.
Quer dizer, no máximo nós temos aí uns 4 mil anos de idade, cada um de nós, no máximo, né? Não sabemos aí quando cada um de nós foi criado. Então é isso, para a gente compreender a nossa pequenez diante de Jesus. Jesus é o governador espiritual da terra. O Salvador prometido, a mesma ideia do Messias lá. Aqui lá, o Velho Testamento, os livros da Bíblia, eles falavam num Salvador, falavam num Messias. E, portanto, né, Jesus é o Espírito que veio completar, que veio preencher essa ideia de Salvador prometido. Sublime peregrino, peregrino é aquele que anda pelas estradas, né? Então Jesus, o sublime peregrino, porque ele andava a pé pelas estradas. Essa era uma característica de Jesus. Também naquela época não tinha bicicleta, não tinha automóvel. A única coisa, o único meio de locomoção que tinha era montar num animal ou então andar a pé. Jesus nunca teve bem nenhum, então ele andava a pé por toda aquela região da Galiléia, da Judéia, né? Então ele andava a pé e, portanto, ele era o sublime peregrino. Aliás, uma outra característica de Jesus, que eu não sei se vocês já pararam para pensar, é de que Jesus não deixou nada escrito. Tudo que a gente sabe sobre Jesus, a gente sabe porque alguém escreveu. Então, é o Mateus, que era o Levi, né? Que era um homem instruído, que era um discípulo de Jesus, ele escreveu um evangelho, né? É, Mateus, Marcos e Lucas. Lucas, inclusive, era médico, né? Ele escreveu o evangelho estimulado por Paulo de Tarso, né? A gente vê isso com clareza no livro Paulo e Estevão. E João era um evangelista, e João também escreveu sobre Jesus. Essas são as notícias que nos chegam de Jesus. Jesus nada escreveu sobre ele mesmo. O sublime peregrino, o verbo de Deus, né, uma expressão, né, lá do Velho Testamento, o verbo de Deus, quer dizer, a palavra de Deus, o filho de Deus, essa é um termo que a doutrina espírita usa muito, até para que nós compreendamos que Jesus não é um ser à parte. Embora ele tenha sido designado governador espiritual da terra, ele tenha... no momento em que a terra é criada, ele é governador espiritual da terra, ele já era espírito puro, não significa que ele foi criado espírito puro. Ele conquistou essa condição, como nós estamos conquistando a nossa. Ele é filho de Deus, como cada um de nós também é filho de Deus. Não nos sintamos, não nos sintamos assim menores porque Jesus era filho de Deus, nós não somos, não. Todos somos filhos de Deus. Só que Jesus provavelmente foi criado primeiro do que nós, completou a sua evolução espiritual em outros mundos primeiro, e agora está aqui nos auxiliando para que nós façamos a nossa caminhada até a pureza espiritual. Vamos chegar lá. O pior ser humano da face da Terra vai chegar à condição de espírito puro. É uma questão de tempo. Uns andam mais rápido, outros vão mais devagar. Né? O filho do homem, essa é uma expressão usada por Jesus no livro, nos evangelhos, né? Toda vez que nos evangelhos Jesus se refere ao filho do homem, está se referindo a ele mesmo. E o homem de Nazaré, porque ele nasceu em Belém, mas foi criado, vamos dizer assim, em Nazaré, uma pequena vila da Judéia. Então esse é o Jesus que nós analisamos na semana passada, né? Não falamos nesses designativos, mas ao falar de cada um deles, nós já relembramos o que falamos na vez passada, sobre os principais aspectos que falamos da vez passada sobre Jesus. Bem, o que Jesus espera de nós nesse Natal? O que é o Natal para nós espíritas, né? Nós também chegamos a tocar nesse ponto. Nesse meio tempo, eu achei uma mensagem que recebi pela internet. Depois tentei achá-la recentemente para que pudesse, inclusive, distribuir o link aí para vocês, mas não achei, não. Então, eu vou ler a mensagem para vocês. O nome da mensagem é: Será esse o nosso Natal?
Né? E a mensagem sugere uma situação para que a gente reflita se o nosso Natal deve ser como o da situação. Uma mensagem que provavelmente veio lá do hemisfério norte. Né? Porque diz assim, ó, era tempo de Natal e o homem observava as pessoas apressadas em uma espécie de marcha. Olhava fixamente todas as luzes do Natal, enfeites em toda parte, no centro do shopping, Papai Noel com crianças no colo. O shopping lotado de pessoas andando para lá e para cá, algumas sorrindo e algumas com frontes franzidas e outras muito cansadas. Descansavam nos bancos ou apressavam-se em seu caminho, lutando contra a multidão para levar as compras para casa. A música alta, e Papai Noel, e neve, e até uma rena engraçada. Então vejam, se a mensagem fala em neve e nós não temos neve, fala em rena e nós não temos esse animal aqui também, rena é lá da Europa, né? Não é nem dos Estados Unidos, então estamos claros que a mensagem foi traduzida e foi colocada para nós aqui no Brasil. Então, é isso, a música alta, Papai Noel, neve e até uma rena engraçada. Ouviu as pessoas falarem sobre os bons tempos, das festas, do divertimento, da comida farta e dos presentes que trocariam nesse dia. O homem então se aproximou e perguntou: eu gostaria de saber um pouco mais sobre o que está acontecendo. Parece haver algum tipo de celebração. E você que está todo vestido em vermelho e branco, pode me explicar? E porque as crianças lhe perguntavam sobre uma noite... E por que as crianças perguntam sobre uma noite especial? A resposta veio descrente. Não posso acreditar em meus ouvidos. Não posso acreditar que você não sabe que é tempo de Natal. O dia que Papai Noel distribui presentes para meninas e meninos enquanto estão dormindo. Deixa-lhes livros e brinquedos. O homem que você vê de vermelho e branco é o Papai Noel. As crianças adoram seu riso alegre e seus olhos brilham. Seus presentes estão no trenó que é puxado pelas renas que voam rapidamente daqui para lá e de lá para cá. As crianças aprendem sobre Papai Noel quando ainda são pequenas. Quando chega o Natal, é o mais importante de tudo. O desconhecido caiu a cabeça, deixou cair a cabeça, sua voz soou baixa, mas claramente. Depois de todos estes anos, ainda não aprenderam. E uma lágrima verteu no rosto de Jesus. Vejam vocês, desconhecido então era Jesus, que vinha à terra, né, visitava a terra, como se fosse uma pessoa como qualquer um de nós encarnado, e de repente ele se depara com todas essas festividades e quer saber o que está acontecendo. Essas festividades, não fosse o caso da neve e das renas, nós poderíamos enquadrá-las como sendo aqui no Brasil, não é verdade? Nós fomos hoje aí aos shoppings da nossa cidade, nós vamos ver exatamente essa situação aí. Várias pessoas andando de um lado para o outro, às vezes se empurrando, né, porque fica tão cheio o shopping, os corredores ficam tão lotados, presentes nas mãos. Então nós vamos ver esse culto ao consumismo, nós vamos ver esse culto ao Papai Noel, um personagem que nós espíritas não temos nada contra ele, muito pelo contrário. É um personagem interessante, né? Um personagem que nos cativou a todo quando éramos crianças, e cativam até hoje os nossos filhos, os nossos netos, os nossos sobrinhos, as pessoas, as crianças que temos em nossos lares. A doutrina espírita não condena nada, não condena muito menos o Papai Noel. Mas o que nós estamos querendo analisar aqui é esse culto ao consumismo. Quando Jesus diz assim no final, né, deixa verter uma lágrima e diz, ainda não aprenderam, o que que nós ainda não aprendemos depois de tanto tempo? Pergunto eu a vocês aí. O pessoal está todo tímido. Todo meu calor está deixando todo mundo aí desfalecido. Ninguém fala. O que que a gente não aprendeu, Cláudio, até hoje? Exatamente. É, exatamente.
Exatamente isso, né? A gente não aprendeu ainda que homenagear Jesus não significa a gente se endividar até a raiz dos cabelos para dar presentes para a família toda, para dar aquele presentezinho que nós achamos que o nosso filho, que o nosso neto, que a nossa neta quer, né? Porque às vezes nós queremos muito mais ver o filho ou a filha com aquele presente, aquele celular de última geração que a gente não tem, mas que a gente vai dar para o nosso filho, né? Do que propriamente eles desejam isso, né? Sei lá, eu tive uma infância com dificuldade, né? Minha família não tinha muitos recursos, mas eu nem por isso deixei de me sentir feliz na época de Natal, né? Às vezes ganhava uma revista em quadrinho, poxa, eu ficava maravilhado. Eu me lembro de um Natal que meus pais, o meu Papai Noel, me deu um álbum do Príncipe Valente. Você é da época do Príncipe Valente, você viu? Você lia Príncipe Valente, pô? Príncipe Valente era uma história em quadrinho, né? Que tinha lá um guerreiro lá, da época do Rei Arthur. Eu adorava aquela história em quadrinho. Aliás, adorava não, eu adoro até hoje, vou confessar para vocês, né? Então eu fiquei maravilhado só porque eu ganhei um álbum do Príncipe Valente, né? E a gente fica preocupado em dar presentes caríssimos. É isso que é o Natal, que Jesus espera de nós? Então essa é a reflexão que ele está propondo na tarde de hoje, né? E depois a gente se alimentar no Natal, aquela mesa farta. Coitado dos perus, né? Nessa época eles ficam todos arrepiados só de saber que está chegando o Natal. Deve ser o pior dia da vida deles, né? Eles não querem nem ouvir falar em Jesus, pô. Os peruzinhos, coitados, né? Sejam eles Chester, da Sadia, ou sejam quaisquer um. Eles não querem ouvir falar em Natal. Jesus, para eles, não é nada daquilo ali, não é o Cristo, nem o Messias, nem o Mestre do Mestre. Jesus é o carrasco para eles, porque é em nome de Jesus que todos eles acabam desencarnando. Não é verdade? Então, será que é necessário tudo isso? É isso que a gente precisa refletir em nossas vidas. E depois aquela tradição de comer aquelas frutas portuguesas que vêm a preços altíssimos aqui para o Brasil, as castanhas, o que mais que tem? Nozes, né? Avelãs, pô. Tudo que não tem aqui no Brasil, que vem para cá a preço altíssimo, só para a gente manter a tradição. Será que o Natal é isso, gente? Ou será que o Natal é simplesmente a gente se lembrar de Jesus? E o presente que ele espera de nós é a nossa compreensão, é a nossa oração, é a nossa mudança de comportamento, nosso crescimento espiritual. Vamos ver nós como pais como nos sentimos, né? Diante do comportamento dos nossos filhos. O que que a gente deseja para os nossos filhos? Aqueles filhos imaturos, que perdem tempo com bobagens, que não aproveitam as oportunidades da vida, como hoje nós sabemos que devem ser aproveitadas, porque hoje nós estamos mais maduros, mas que não aproveitam as oportunidades da vida. Nós não ficamos apreensivos? A gente não diz assim, poxa, fulano de tal não amadurece, né? Não tem ninguém na família de vocês assim, com idade lá, na faixa dos 25, 26, 27 anos, que vocês veem o sujeito fazendo bobagem em cima de bobagem, e vocês dizem, pô, o cara não cresce, rapaz, já está com 27 anos e não cresce. Então é isso que Jesus pensa de nós, né? Estou aqui com a maior paciência e faço uma visita pelos shoppings da cidade do Rio de Janeiro e vejo que eles não aprenderam nada, continuam imaturos. Precisamos amadurecer. Essa é a mensagem para nós, então. E a gente vai amadurecer como? Quebrando as tradições? É muito difícil a gente quebrar as tradições, né? Apesar do que eu estou falando aqui, vamos ter o peruzinho lá de Natal, né? O franguinho lá desencarnado lá, não tem jeito, né? Só se a família toda se tornar vegetariana, né? Mas nós vamos ter isso, vamos ter o bacalhau, bacalhau, né? Vamos ter todas essas tradições, tudo bem, mas o importante é que, apesar dessas tradições, a gente compreenda
que a mensagem do Natal é outra. E é por isso que eu quero colocar aqui para vocês a opinião de vários autores sobre o Natal, para vocês verem que eu estou fazendo um resumo do pensamento deles. Né? O resumo do pensamento deles. Eu selecionei aqui o Natal para Vinícius. Vinícius era um educador paulista, né? O nome dele era Pedro de Camargo, né? Um educador, um sujeito comprometido com a educação, vários livros escritos, todos eles com cunho evangélico, né? São Luís, que foi um dos espíritos que participaram da codificação, André Luiz, Bezerra de Menezes e Maria Dolores, para a gente fechar. Vamos ver quantos a gente consegue analisar aí, né? Essas são algumas mensagens para a gente analisar o verdadeiro caráter do Natal. Vamos começar, então, com o André Luiz. Porque o André Luiz, essa passagem de André Luiz, está aqui, é do livro Conduta Espírita. É um trechinho pequenininho. Conduta Espírita é um livro muito interessante para nós espíritas conhecemos, porque a gente diz o seguinte: todas as vezes que a gente tiver em dúvida quanto a um comportamento que devemos ter, a gente deve procurar pensar assim: o que Jesus faria se estivesse no meu lugar? Né? Já deve ter falado isso para vocês, né? Se Jesus é o nosso guia e modelo, a gente tem que procurar fazer o que, que Jesus faria se estivesse no nosso lugar. Então lembre-se, quando você estiver no teu carrinho dirigindo, levar uma fechada violenta de um sujeito treslocado que quer passar à sua frente, antes de você falar qualquer coisa, você: o que, que Jesus faria no meu lugar? Certamente, se Jesus estivesse dirigindo o carro, não faria o que você, num átimo de segundo, você pensou em fazer, que era mandar aquele sujeito para todos os lugares mais terríveis que passam pela sua imaginação naquele momento. Jesus perdoaria: vá em paz, meu filho, Deus te abençoe, né? Eu te perdoo, né? Jesus colocaria isso. Mas André Luiz, nesse livro Conduta Espírita, ele torna essa percepção de Jesus para o comportamento de Jesus para nós mais clara. É um livro interessantíssimo. Todos aqui já leram a Conduta Espírita? Todos já leram? Estou vendo uma fazer assim com a cabeça. Ó, o César lá atrás, o Cláudio, ela. Está aparecendo gente. Uns cinco. Olha, nós somos aqui agora mais de 20. Gente, é um livro importante. Para quem pretende ser espírita, precisa saber. Olha o que o André Luiz fala sobre as festividades. Renunciar às comemorações, natalinas, que traduzam excessos de qualquer ordem, preferindo a alegria da ajuda fraterna aos irmãos menos felizes, como louvor ideal ao sublime natalício. Os verdadeiros amigos do Cristo reverenciam-no em espírito. Na lição 47 da Conduta Espírita. Então, renunciar aos excessos. Então, ele não está proibindo nada, não está proibindo o peruzinho, não está proibindo o Chester, não está proibindo as frutas, o bacalhau, o vinho, as coisas que nós estamos acostumados. Ele está apenas dizendo que devemos renunciar ao excesso. Aliás, a doutrina espírita, ela sempre fala isso, né? Que tudo é lícito, nem tudo nos convém, como disse Paulo. O que não nos convém são justamente os excessos. Todo o resto a gente pode fazer. A gente não pode, a gente tem que ter uma vida no século XXI como as pessoas do século XXI vivem. Não tem lógica a gente, no século XXI, viver como aqueles que viviam no século I da era cristã. Não vai dar certo, né? Nós temos que viver no século XXI, da forma e com as tradições que temos no século XXI. Temos que evitar os excessos. Então, é comer demais, é beber demais, é, portanto, nos comprometermos com aquilo que não é necessário para nós. Deixar de lado o supérfluo, ficar apenas o necessário. Então é isso. A nossa alegria deve ser a alegria da ajuda fraterna aos irmãos menos felizes.
Amanhã, sábado, é amanhã, né? Cadê o Carlos? O Carlos desceu. É amanhã, não é? É amanhã, nós vamos ter uma distribuição aqui na nossa casa, às 9 horas da manhã, quem quiser vir, é essa alegria de participar da ajuda fraterna aos menos felizes. A nossa casa, há 50 anos, homenageia o Natal dessa forma, fazendo distribuição aos nossos assistidos, cadastrados aqui pelo nosso, pela nossa equipe, que faz esse cadastramento, não é assistência social, né? É esse tipo de beneficência, né? Esse tipo de beneficência. Então, há 50 anos a gente faz isso. Então, vocês estão convidados a comparecer e a compartilhar conosco desse momento de alegria, esse momento de distribuição, é o que está dizendo aqui o André Luiz, né? Ajuda fraterna aos irmãos menos felizes. Aí você pode dizer assim, mas eu não contribuí com nada, pô, eu vou chegar aqui só para entregar uma bolsinha, só para viver aquele clima. Agora que você já sabe, no ano que vem você aparece por aqui e procura fazer a sua doação antes, para que também haja a sua participação com doação. Então, é isso. Esse é o pensamento do André Luiz. Devemos reverenciar o Cristo em espírito. O Natal, segundo o Vinícius, já é diferente. O Vinícius vem nos dizer que nós devemos entender como o Natal como sendo o momento do nascimento espiritual de cada um de nós. E ele diz assim, no livro Em Torno do Mestre, ele diz assim, indaguemos de Madalena onde e quando nasceu Jesus. Ela nos informará, Jesus nasceu em Betânia, certa vez em que sua voz, cheia de pureza e santidade, despertou em mim a sensação de uma vida nova, com a qual até então jamais sonhara. Então, para o Pedro de Camargo, o momento do Natal é o momento que nós nos sentimos despertados para a mensagem de Jesus e nos sentimos estimulados a mudar o nosso comportamento para seguir Jesus. Madalena, portanto, foi no dia em que ela ouviu a sua voz pela primeira vez e, embevecida, passou a seguir Jesus. Nós sabemos que Madalena era uma pessoa bem situada na sociedade judaica, era uma pessoa que tinha poderes, que tinha, portanto, não apenas poderes decorrentes da sua beleza física, mas era uma pessoa que tinha recursos monetários. Então, ela deixou tudo aquilo para seguir Jesus. E nós sabemos que o desfecho da vida de Madalena é ela se dedicando, em nome de Jesus, aos leprosos, no Vale dos Leprosos, lá em Jerusalém, e o final dela é justamente como uma leprosa também, né? O livro Boa Nova, inclusive, tem uma passagem linda, que é o retorno de Madalena ao mundo espiritual, quando ela é recebida nos braços de Jesus. Bom, então é isso. Ouçamos o depoimento de Pedro. Né? O Vinícius vai falando de cada um dos vultos evangélicos. Vamos falar alguns deles. Ouçamos o depoimento de Pedro sobre a natividade do Senhor. E ele pronunciará, Jesus nasceu no átrio do Passo do Caifás, no momento em que o galo, cantando pela terceira vez, acordou-me a consciência para a verdadeira vida. Então, o momento em que Jesus acordou Pedro, o momento em que Pedro deu por si da verdadeira missão de Jesus e do que ele tinha, o comportamento que ele tinha que ter daí para frente, foi o momento em que ele, acovardado, né, depois de negar Jesus por 3 vezes, vocês se lembram da passagem, né? Jesus é capturado pelos guardas e aí alguém indica Pedro como sendo um dos discípulos de Jesus. Olha, ele ali, ele anda com Jesus. E aí pergunta, você anda com Jesus? Pedro diz, não, eu não. Né? Jesus havia predito que ele negaria a ele, Jesus, 3 vezes antes que o galo cantasse, quer dizer, antes do alvorecer. Então a primeira vez, dessa forma, a segunda vez também, a terceira vez, quando indagado, você é discípulo de Jesus? Ele diz, não, eu não sou não. Aí o galo canta. Aí ele se lembra de Jesus. Portanto, naquele momento ali, para o Vinícius, seria o momento em que, Pedro teria sido o momento do Natal de Pedro.
Chamemos a baila João Evangelista e peçamos que nos diga o que sabe acerca do Natal de Messias, do Messias. E ele nos dirá: Jesus nasceu no dia em que meu entendimento, iluminado pela sua divina graça, me fez saber que Deus é amor. Dirijamos-nos a Zaqueu, o publicano, e eis o seu testemunho. Jesus nasceu em Jericó, numa esplêndida manhã de sol, quando eu, ansioso por conhecê-lo, subi numa árvore à beira do caminho por onde ele passava, contentando-me com ver de longe. Eis que ele, amorável e bom, acena-me dizendo: Zaqueu, desce, importa que me hospede contigo. Naquele dia, entrou a salvação no meu lar. Vocês também se lembram de Zaqueu. Zaqueu era baixinho, ele não conseguia ver Jesus, porque ele era baixinho. Então, aquela multidão na frente, ele sobe numa árvore. E a hora que ele está lá olhando para Jesus, Jesus o nota e, portanto, manda que ele desce e se hospede na casa de Jesus. Naquele momento ali, é o momento em que Zaqueu passa a se consagrar inteiramente à divulgação da mensagem de Jesus. É o momento do nascimento de Jesus. Então é isso, o nosso querido Vinícius vai falando sobre os personagens, fala sobre Tomé, fala sobre Judas, e termina assim: tal foi o testemunho do passado, tal é o testemunho do presente, por todos os corações, que deixando de ser quais hospedarias de Belém, onde não havia lugar para o nascimento de Jesus, se transformam pela humildade naquela manjedoura em que o amor engenhoso da mais pura e santa de todas as mães converteu no berço do Redentor do mundo. Então, a proposta de Vinícius é essa. Qual é o momento do nosso Natal? Mais importante do que fixarmos a data exata em que Jesus nasceu, é importante sabermos a data exata em que Jesus nasce para cada um de nós. O momento do nosso Natal. Né? E a partir deste momento, a gente se dedicar inteiramente à mensagem que ele nos trouxe. Então é isso, meus irmãos. Rapidamente a mensagem aqui do São Luís. Né? Diz assim, isso tá na, é uma mensagem de 1862. Diz assim, ó: esta noite, que no mundo cristão se festeja o nascimento do menino Jesus, mas vós, meus irmãos, deveis também vos rejubilar e festejar o nascimento da nova doutrina espírita. Vê-la-eis crescer como essa criança. Virá como ela esclarecer os homens e lhes mostrar o caminho que devem percorrer. Logo vereis os reis, como os magos, virem eles mesmos pedir a essas doutrinas os recursos que não encontram nas ideias antigas. Não vos trarão cursos que não vos encontram... Não vos trarão, mais o incenso e a mirra, mas se prosternarão de coração diante das ideias novas do Espiritismo. Não vejo já brilhar a estrela que deve guiá-los? Coragem, pois, meus irmãos, coragem, e logo podereis com o mundo inteiro celebrar a grande festa da regeneração da humanidade. Então, o nosso querido São Luís é fazendo uma referência à doutrina espírita como sendo a responsável pelo Natal da humanidade, né? No sentido de que a doutrina espírita, com as suas novas ideias, há de aos poucos contagiar a todos. Nós sabemos hoje, como disse Leon Denis, né, que o Espiritismo não é a religião do futuro. Quer dizer, não podemos esperar que um dia todas as pessoas sejam espíritas. A ideia não é essa. Mas princípios espíritas, princípios, podemos dizer, ideias novas trazidas pelo Espiritismo, como a ideia da reencarnação, a ideia do mundo espiritual, né? A ideia, portanto, de que nós estamos aqui em processo de crescimento espiritual, um dia as diversas religiões vão incorporar aos seus ensinamentos esses princípios. É esse pensamento de São Luís que o nosso querido Leon Denis traz para nós. Bom, meus irmãos, não vai dar para a gente ler todas essas mensagens aí, né? Mas vamos encerrar com Maria Dolores, né? Tem muitas mulheres, as mulheres adoram Maria Dolores, e os homens também, diga-se passagem. Então vou ler só uma mensagenzinha da Maria Dolores para nós encerrarmos. Petições de Natal. É do livro Antologia Mediúnica de Natal. Diz a Maria Dolores assim: Senhor,
Quando criança, só surgiu o Natal, eu te enfeitava o nome em flores de papel e te rogava em oração, tomada de esperança, que me mandasses por Papai Noel uma boneca diferente que caminhasse à minha frente ou falasse em minha mão. Noutro tempo, Senhor, jovem pisando alfombras cor-de-rosa, de cada vez que ouvia anúncios de Natal, deslumbrada de sonho eu te pedia um castelo de amor e fantasia para o meu ideal. Depois, mulher cansada, quando vi o Natal brilhando à porta, minha pobre ansiedade quase morta multiplicava preces e suplicava que me desses, na velha angústia minha, a ilusão de ser amada, embora ao fim da estrada fosse triste e sozinha. Hoje, Senhor, alma livre no além, onde o consolo me refaz ante a luz do Natal novamente acendida, agradeço-te em paz, contente e enternecida, as surpresas da morte e as lágrimas da vida. E se posso implorar-te algo à bondade, nunca me deis aquilo que eu mais queira. Dá-me a tua vontade e o dom da compreensão, entre a humildade verdadeira e a serena alegria, a fim de que eu te busque dia a dia, mestre do coração. Muita paz a todos, meus irmãos, um feliz Natal, com muita alegria, que possamos fazer como a Maria Dolores, possamos os nossos pedidos de Natal incluir esta mensagem que ela coloca para nós. Dá-me a tua vontade e o dom da compreensão. Jesus sabe o que cada um de nós precisa para o seu progresso espiritual. E entre a humildade verdadeira e a serena alegria, a fim de que eu te busque dia a dia. Então, que Jesus possa nos ajudar a buscá-lo cada vez mais e cada dia da nossa existência. Que o Natal seja muito feliz, muita alegria, de muitas realizações para todos nós e que possamos também, no ano que se avizinha, o ano de 2015, termos bastante trabalho. Trabalho na Casa Espírita, trabalho que nos proporcione o crescimento espiritual. Porque, como disse a mensagem inicial, o momento é agora. Vamos aproveitar este momento, porque com este momento nós estamos moldando o nosso futuro. Muita paz a todos. Feliz Natal.